céu e vejo uma nuvem branca que vai passando. Olho na terra e vejo uma... Boa noite, galera. Estamos aqui no Caxias Shopping. Eu e a Tamires. Vamos aqui fazer um passeio de shopping centers, né? Um atrativozinho a mais aqui em Caxias. Vamos conhecer... É legal conhecer os shoppings da cidade. Estamos aqui de Pá de Jarro. Então, vamos lá. Estamos aqui dentro do shopping. Ó, a Vila do Papai Noel ali. Pequeno movimento, mas vamos conhecer. Olha lá o Papai Noel lá. Ó, gente, decoração de Natal aqui do... Gente, tem um labirinto The Walking Dead aqui. Deve ser show de bola. Shopzinho bem bacaninha, mas tem pouco movimento, porque fica longe de tudo. E aqui em Caxias, infelizmente, não tem transporte público. Então, as pessoas dependem muito de carro e de mototáxi. Então, é um pouquinho complicado de vir para cá. Então, por isso, esse baixo movimento. Vai ser um pouquinho difícil eles se manterem. Porque em pleno Natal, chegando às portas, 10. É, galerinha, agora nós sentamos aqui para lanchar, porque já comemos muito hoje. No almoço nosso hoje foi tanta comida que a gente não aguentou comer tudo. Aí merendamos à tarde e agora estamos só lanchando para daqui a pouco passearmos lá no Natal Luz. Tá muito bonito mesmo. Parabéns ao prefeito por essa ideia. Pena que ele não incentiva as pessoas virem para cá pro shopping. Colocar pelo menos assim uma linha de ônibus só para cá, vir para cá para trazer as pessoas para cá pro shopping. O shopping fica muito vazio, então é um pouquinho complicado. Eu acho que não vai durar muito tempo não, para manter um shopping desse, uma estrutura dessa, que não é pequena. Ele vai ter que trabalhar junto, prefeitura com o pessoal do shopping, porque se em pleno Natal aí, ó, chegando aí, daqui a 2 semanas é Natal, tem pouquíssimas pessoas, a gente confere no dedo. Então vai ser difícil manter um shopping desse. Mas sempre assim, os shoppings quando começam, eles começam fraquinho, mas depois eles dão uma melhorada. Espero que melhore, que vale a pena. Então, galera, eu vou comer agora. Fui! Ó, como eu falei, a praça de alimentação praticamente vazia. Não tem muito. Né, Tamires? Né? Né o quê? Vamos comer o quê? É, coxinha, batata frita e refri. Ah, não vai ser os churros? Não tem churros. Oh, que pena, não tem churros. Tá esperando chegar. Tá. Então, vamos comer. Fui. Multidão que vai caminhando, como essa nuvem branca, essa gente não sabe aonde vai. Quem poderá dizer o caminho certo é você, meu Pai. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Toda essa multidão tem no peito amor e procura paz. E apesar de tudo, a esperança não se desfaz. Olhando a flor que nasce no chão daquele que tem amor, olho pro céu e sinto crescer a fé no meu Salvador. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, cada esquina eu vejo um olhar perdido de um irmão, em busca.
arriscado mesmo bem nessa direção, caminhando vem. É meu desejo ver aumentando sempre essa procissão, para que todos cantem na mesma voz essa oração. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Olho no céu e vejo uma nuvem branca que vai passando. Olho na terra e vejo uma multidão que vai caminhando. Toda essa multidão tem no peito amor e procura paz. E apesar de tudo, a esperança não se desfaz. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, Novecentos e 73. Tanto tempo faz que ele morreu. O mundo se modificou, mas ninguém jamais o esqueceu. E eu sou ligado no que ele falou, sou parado no que ele deixou. O mundo só será feliz se a gente cultivar o amor. Irmão, vamos seguir com fé tudo que ensinou o homem de Nazaré. Irmão, vamos seguir com fé tudo que ensinou o homem de Nazaré. Reis e rainhas que esse mundo viu, todo um povo sempre dirigiu, caminhando em busca de uma luz sob o símbolo de sua cruz. E eu sou ligado no que ele falou, sou parado no que ele deixou. O mundo só será feliz se a gente cultivar o amor. Ei, irmão, vamos seguir com fé tudo que ensinou o homem de Nazaré. Ei, irmão, vamos seguir com fé tudo que ensinou o homem de Nazaré. Ele era um rei, mas foi humilde o tempo inteiro. Ele foi filho de carpinteiro e nasceu em uma manjedoura. Não saiu jamais
muito longe de sua cidade. Não cursou nenhuma faculdade, mas na vida ele foi doutor. Ele modificou o mundo inteiro. Ele modificou o mundo inteiro. Ele modificou o mundo inteiro. Ele revolucionou o mundo inteiro. Ei, irmão, vamos seguir com fé tudo que ensinou o homem de Nazaré. Ei, irmão, vamos seguir com fé tudo que ensinou o homem de Nazaré. Ei, irmão, vamos seguir com fé tudo que ensinou o homem de Nazaré. Paz pela paz.
quando a casa é sua. Por favor, fique à vontade, não precisa trazer nada. O que importa é a amizade. Tome um copo desse vinho, nosso pão se compartilha. Esta é a nossa casa, nossa gente, a família. Viva Deus, para sempre viva Deus, que nos deu esse dia especial, esse clima de amor entre nós, e por isso é Natal. Vamos brindar, transportar de alegria. Viva o amor, quem quiser compartilha. Vamos brindar pra esse mundo um dia se transformar numa grande família. Santa ceia dos encontros, dos amigos mais bem-quistos. Feito apóstolos estamos, como mostra Jesus Cristo. Amizade é joia rara, que se guarda toda a vida. Dividimos nossas lutas, repartimos a comida. Viva Deus, para sempre viva Deus, que nos deu esse dia especial, esse clima de amor entre nós, e por isso é Natal. Vamos brindar, transbordar de alegria. Viva o amor, quem quiser compartilha. Vamos brindar.